gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu trouxe mais um estúdio vlog porque muita gente gosta, muita gente pediu pra eu trazer mais. E eu vou ter prova na minha escola, prova presencial, então eu tô estudando bastante e eu vou gravar pra vocês e vou postando aqui. Então é isso, eu espero muito que vocês gostem do vídeo. Hoje eu resolvi falar sobre a forma que eu, Manuela, estudo algumas matérias, não são todas as matérias que eu faço esse processo que eu vou falar aí pra vocês no vídeo, mas eu resolvi falar um pouco sobre isso e eu também resolvi dar algumas dicas, nem sei se são dicas mesmo, mas são coisas que eu faço e que eu gosto e que eu acho que eu fico mais concentrada. A maioria das matérias que eu estudo, eu gosto de começar sempre lendo o livro, que pra mim é uma forma de fazer uma introdução daquele assunto na minha cabeça. Então eu vou lendo o livro e é muito fácil eu perder a concentração enquanto eu tô ali parada lendo, já me dá um sono. Então eu sempre coloco um lo-fi, que é uma músicazinha calminha, sem letra, sem nada, só pra você escutar mesmo e ficar mais calmo. É só colocar lá no Spotify, um lo-fi, vai aparecer muita música. Se você nunca fez isso, testa. Se não gostar, não tem problema nenhum. Até porque não é todo mundo que gosta de estudar com música, né? Como eu falei pra vocês, são só algumas matérias que eu gosto de começar lendo um livro. Tem outras, tipo matemática, física, essas coisas aí, eu sempre começo vendo uma videoaula, porque, não sei gente, eu sinto que ali no livro, eu não vou tirar nada assim muito relevante, se eu ficar só lendo, a não ser que o conteúdo de física seja só teoria, aí eu leio realmente, mas agora questão de fórmula, cálculo, eu não fico lendo não. Mas é claro que eu abro o livro, faço exercício, essas coisas, mas eu não acho que eu vá aprender matemática e física e química e essas matérias só ali sentada lendo o livro. Então é por isso que eu geralmente pulo essa etapa e vou logo ver a videoaula e depois eu faço exercício, faço um resumo, alguma coisa assim. Nesse dia aí do vídeo eu tava estudando história, que é uma das matérias que eu gosto de começar fazendo a leitura. E uma coisa que não pode faltar perto de mim enquanto eu tô lendo é o marca-texto. Pode ser um marca-texto, pode ser um lápis também, eu já usei muito tempo lápis porque a minha irmã usava meus livros, né, depois de mim. Então eu não queria deixar o meu livro marcado pra ela usar depois. Então eu usava lápis e eu ia puxando setinha, até hoje eu ainda faço isso e eu gosto muito. E essa coisa de você ler com marcador, com lápis, sei lá, já é uma forma de te deixar mais atento, porque você vai lendo e vai procurando ali uma informação mais importante pra você destacar. Depois que eu leio, eu gosto de fazer mini resumos da página em alguns post-its e vou colando ali no cantinho. Eu já fiz um vídeo onde eu falo um pouquinho melhor sobre isso. Clica aí no card e você vai saber mais. Outra coisa que eu faço muito também, que me ajuda demais, é prestar atenção nas imagens do livro. Sério, pra mim isso é tudo, porque eu consigo relacionar muito mais a imagem ao conteúdo do que aquela ruma de palavra ali com o assunto que eu tô estudando. Depois de fazer a leitura, eu descanso um pouco e vou ver uma videoaula relacionada ao assunto. Geralmente eu faço as anotações no iPad enquanto eu vejo a videoaula, porque eu já falei isso pra vocês, essa é a minha forma de me manter mais concentrada enquanto eu vejo ali a videoaula. Tem gente que gosta de ver a aula e anotar depois, mas aí é de cada um sabe a sua forma de estudar, cada um sabe a sua forma de aprender. Quando a videoaula começa, eu vou anotando ali os tópicos que o professor aborda na aula, coloco as observações dele e coloco as minhas também. As observações que eu li no livro, as coisas que eu lembro, que o meu professor falou na aula, eu vou colocando essas coisas. Sim, gente, eu nem falei pra vocês, né? Mas eu tive a ideia de fazer esse vídeo porque eu tava conversando com meu amigo e ele me perguntou o que é que ele devia fazer pra prestar mais atenção, porque ele estuda só lendo livro. Aí nessa hora eu fiquei, meu Deus, realmente cada pessoa aprende de uma forma muito diferente.
porque eu não aprendo de jeito nenhum só lendo o livro. A não ser que eu esteja muito desesperada para uma prova, eu dou uma lida ali no livro e faço a prova, mas depois é certeza que eu vou esquecer. Para eu aprender mesmo o conteúdo, eu tenho que ler, tenho que marcar, tenho que fazer resumo, fazer desenho, ver videoaula, muita coisa para eu sentir mesmo que eu aprendi aquele conteúdo. Nesse momento aí, eu adicionei algumas imagens no resumo. Isso é uma coisa que eu gosto muito de fazer no iPad, que facilita muito a minha vida para não ficar desenhando ou para não ficar imprimindo foto. Eu arrasto a paginazinha do Google do lado e pego uma imagem simplesmente. E você pode desenhar em cima da imagem, você pode fazer o que você quiser depois. Inclusive, você pode colocar uma imagem, desenhar por cima dela e depois apagar a imagem e fica o desenho lá também. Sim, gente, mas voltando lá para a história do meu amigo, eu resolvi gravar esse vídeo porque eu percebi que realmente todo mundo tem alguma coisa para acrescentar nessa questão de estudos. Todo mundo aprende de uma forma diferente, tem alguma matéria que tem mais dificuldade ou então tem alguma técnica de memorização. Inclusive, antes eu tirava um dia, tipo, eu vou estudar só química, e estudava só química em um dia. E eu percebi que isso era muito cansativo e, ao mesmo tempo, muito demorado pra mim. Então, eu conversei com uma amiga minha e ela me disse que ela intercalava as matérias. E um dia ela estudava 3 matérias, mas era um pouquinho de cada uma. Então, é isso que eu faço até hoje e eu amo fazer isso, é muito bom. Não é cansativo pra mim. E é isso, pode ter alguém que estude da mesma forma que eu, ou então pode ser outra pessoa que estuda de uma forma totalmente diferente. Mas alguém pode se identificar, alguém pode tirar alguma coisa boa desse vídeo, gente. Eu espero que alguém tire, né? Pelo amor de Deus. Depois de fazer a leitura, de ver videoaula, eu vou fazer exercícios. Esse é o momento, gente, que assim, ou é tudo ou é nada. Ou você percebe que tudo que você estudou não serviu de nada, porque você errou todas as questões e você não absorveu nada daquele conteúdo. Ou é o momento que você fica totalmente feliz, porque você percebe que você estudou certo e você acertou as questões. Algumas vezes eu faço as questões que a própria plataforma de estudos que eu tô vendo a aula disponibiliza, mas eu não deixo de fazer as questões do livro, porque pra mim, gente, não tem sensação melhor do que você tá ali fazendo a questão e você riscar a alternativa que você sabe que é errada, colocar ali no cantinho o porquê que aquela alternativa é errada. Hoje em dia, essa técnica aí dos exercícios, de riscar as palavras que estão erradas, as alternativas, é o que eu mais faço, porque é o que mais se encaixa aí na minha rotina. Mas durante todo o meu fundamental, o que eu fazia era explicar o conteúdo pra outra pessoa. E geralmente essa pessoa era minha mãe. Eu tinha era pena dos ouvidos dela, porque eu falava demais. Ficava explicando o conteúdo inteiro. Pro meu pai também, ele chegava do trabalho, eu ficava ali, ó, falando horrores. Mas é uma forma também que eu recomendo muito. Eu aprendi bastante desse jeito. E foi o que eu fiz durante todo o meu fundamental. Meu Deus, eu nem percebi quando esse vídeo aqui acabou, de tanto que eu falei. Mas é isso, se você gostou, deixa o seu like. Se quiser seguir, esse daí é o meu Instagram de estudos, o link tá aqui na descrição. E um beijo, tchau, fiquem com Deus.